É, eita, quanta baba. Você queria mais, né, Tetê? E não deu Tetê pra você. Pra recomeçar. Isso. Isso mesmo. Eu tá bom, chega. Onde é que pausa o menino? Do lado de cá, eu vivo tranquila e meu corpo. Vamos, papai. Vamos. Pega a chave do carro, pega, vambora. Do lado de cá.